Olá, meus amores, boa tarde para vocês. Como é que vocês estão? O Agenda tá no ar e com ele muitos assuntos interessantes. Como amanhã é domingo de Páscoa, teremos um padre nos explicando o sentido dessa data tão importante para os cristãos. Também tem um cantor e compositor alagoano, lá de Delmiro Gouveia, que está fazendo sucesso no Brasil com todas as suas músicas no YouTube e suas pregações no Instagram. Tem ainda dica das tendências outono e inverno de sapatos e bolsas. Tem um projeto que está ajudando a mulherada a manter o corpo e a saúde mental em dia. E um bate-papo com o badalado arquiteto Maurício Arruda. Lançamento de filme nacional na paradisíaca Maragogi, no litoral norte de Alagoas, e um mergulho incrível no meu destino preferido aqui no sul do estado, a Praia do Francês. Arrasta o sofá, aumenta a TV, porque o Agenda deste sábado já está no ar com muita informação leve e de qualidade para você. Roda a vinheta! Eu começo a agenda de hoje com a estreia de uma comédia nacional que rolou esta semana no litoral norte do estado. Eu estive lá no Gran Oca Maragogi Resort e conversei com o casting do filme e mostro para vocês por que que eles escolheram Maragogi para esse lançamento. Dá só uma olhada. É neste paraíso localizado em Maragogi, litoral norte de Alagoas, que se passa boa parte da história do filme Licença para Enlouquecer. O cenário é este resort na Praia de Peroba, uma das mais lindas do litoral alagoano. Quando nós decidimos estar produzindo o filme no Nordeste, nós estávamos escolhendo algumas capitais. Eu acabei conhecendo Maragogi, me apaixonei, aí... E tudo foi abençoado e tudo foi se encaixando, aí nós conseguimos o apoio necessário, tanto do público quanto do privado, para estar fazendo a realização desse filme aqui. E logo em seguida eu trouxe a Mônica e chamamos o diretor, aí foi tudo se encaixando, conseguimos um elenco maravilhoso e Maragogi era o cenário perfeito. E trabalhar com um mar lindo desse é bom demais, né? Toda hora você dá vontade de você entrar. E que é água quentinha, então todo mundo fica deslumbrado, né? E em breve temos novidade que a gente vai fazer uma outra produção aqui. E aí eu marco com vocês e a gente vai no programa para a gente falar sobre o projeto, dar alguns detalhes. O elenco, que conta com nomes conhecidos nacionalmente, passou 6 semanas em Maragogi. Tempo suficiente para se apaixonar pelo nosso Caribe brasileiro. E aí, eu estou aqui com o André Matos, que é um dos atores desse espetáculo, que também é da Na Casa, né, do SBT. Sim. André, você é o Eucleciano na história, né? Isso. Como é que foi fazer esse filme? É uma comédia? Vai divertir quem vai assistir? Esse filme é diversão do início ao fim. E mais do que isso, você sabe que o bom melodrama, a boa comédia, ela deve levar você ao riso e ao choro. Então, é uma comédia em que as pessoas vão se divertir, vão rir à vontade, mas também vão se emocionar com a história, né? Eu não vou dar spoiler aqui, mas é muita emoção envolvida nesse projeto, que parte dessa exuberância natural de Maragogi. Tenho certeza que Maragogi, muito, mas muito em breve, vai se tornar um dos maiores polos de produção audiovisual do Nordeste, quiçá do Brasil. Maravilha. E André, os alagoanos vão se ver, né, nesse filme, porque muita gente de Maragogi participou, né, dessas gravações. Isso é um barato também. Teve mais de 100. Mais de 100 apoiando o nosso elenco. Então, o povo de Maragogi vai se ver na tela do cinema. Isso é muito legal. Não só ver a sua cidade maravilhosa, como também as pessoas que aqui vivem, que aqui nasceram, fazendo parte dessa produção, desse audiovisual maravilhoso. O filme foi roteirizado por Mônica Carvalho, que também faz parte do elenco. Mônica, como é que foi participar desse filme?
Como é que foram essas gravações aqui em Alagoas? Ah, foi assim, muito especial, né? Assim, eu sou roteirista do filme, né? Eu assino o roteiro, eu que produzi o filme com a minha produtora, a Iva Filmes. E a escolha de Maragogi foi muito especial pra gente, porque eu precisava de um paraíso. É, porque o filme, elas vão em busca de um paraíso, elas saem de uma cidade grande, que é São Paulo, no lockdown, que é um momento, é um filme que eu falo, é uma ficção baseada em momentos reais, porque se passa no ano de 2020, então elas querem fugir dessa pandemia, da claustrofobia, de ficar no apartamento, elas moravam numa kitnet, e elas precisavam de um paraíso. Então, assim, quando eu encontrei Maragogi, eu falei, é aqui. Eu preciso gravar esse paraíso. E, Estela, o que eu acho muito importante assim, dentro desse filme é que não foi só uma locação, Maragogi. Maragogi, ela é como se fosse um personagem dentro do filme, porque a gente precisava dessa natureza. E casou direitinho, né? E casou, assim, e eu falo, né, a gente tem um Caribe e o nosso Caribe é brasileiro. Porque hoje o cinema ele tem um alcance não só nacional, como mundial. Né? Depois vai para o streaming, a gente vai para mais de 100 países. E eu acho que as pessoas vão começar a ter um olhar diferente para o nosso Nordeste, que vai ser visto e retratado como merece. Né? Chega de mostrar um Nordeste de seca ou de pobreza. Não, o Nordeste é riquíssimo. Muita fartura, lindo, né? É acolhedor. E eu me sinto muito orgulhosa de fazer um filme retratando o Nordeste dessa forma, o nosso povo, assim, com muito orgulho. E vários atores alagoanos participam do filme, que tem estreia prevista nos cinemas de todo o Brasil no dia 4 de abril. É uma situação assim, muito gratificante, né? Mais uma vez, poder gravar um longa-metragem, não tendo que se resumir só ao eixo Rio-São Paulo, né? Mas grandes produções acontecendo aqui em Alagoas, aqui no Nordeste. E encontrar com essa equipe é uma coisa, assim, de deixar o coração na mão. Porque a gente tem um grande diretor, que é o Chu, a gente tem grandes astros, né, do cinema brasileiro, como o André, por exemplo, e tá com eles ali, trocando experiências, podendo contracenar, podendo ser bem recebido, né, pelo fato do meu tempo de estrada não ser tanto quanto deles, mas ser muito bem acolhido e conseguir fazer um trabalho de excelência, assim, é algo que deixa o coração da gente bem aquecido. Esse é o nosso maior triunfo, ter um filme solar, um filme que mostra o nosso Brasil, né? Eu acho que nós brasileiros, a gente precisa ir redescobrindo cada vez mais o nosso país. Cantinhos especiais, lugares deslumbrantes, que nada pedem para nenhum outro lugar do mundo. Então eu tenho certeza que as pessoas, elas vão se encantar, porque elas vão falar, gente, isso é Brasil. Eu sou brasileiro, primeiro aqui, e depois, lógico, vai para o streaming, para o mundo inteiro, e o mundo vai poder conhecer mais um pedaço do Brasil e como o Brasil merece ser visto, né, por todos nós, com essa beleza exuberante que nós temos. Então é um roteiro turístico para ser colocado na agenda. Com certeza, coloca na agenda aí, dia 4 de abril, salas de cinema por todo o Brasil, licença para enlouquecer. Gente, estamos vindo com tudo, hein? Viva nosso país, viva o cinema nacional, viva o Brasil! Que demais, né, gente? Maragogi é belíssima. Realmente, o Caribe brasileiro. Vocês viram a cor do mar? Que imagens incríveis que o Magia fez de drone, né? Eu não queria nem voltar pra cá pra trabalhar, não vou mentir, viu? Queria passar mais uns dias ali curtindo aquele resort maravilhoso. E o filme tá imperdível. Teve uma sessão pros moradores lá de Maragogi, 800 pessoas lá na praça, e foi muito bacana. Vale muito a pena conferir. Dia 4 de abril. Já anotou na sua agenda? É isso aí. Amanhã, cristãos do mundo inteiro celebram a Páscoa, que simbolizam a morte e a ressurreição de Cristo. E o padre da Catedral Metropolitana de Maceió nos enviou uma mensagem falando sobre essa data tão especial. Vamos conferir. A igreja celebra a Páscoa do Senhor, revivendo os momentos da paixão, morte e ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. De fato, a celebração da Páscoa nos introduz neste mistério de vida nova que Jesus abriu para nós com a sua vitória sobre a morte de cruz. E é por isso que a cada ano nós nos alegramos com esta celebração.
certos de que a vitória de Cristo sobre a morte de cruz está também a nossa vitória, a nossa esperança e a nossa alegria. Isso nós experimentamos pela celebração do Tríduo Pascal. Na Quinta-feira Santa, celebramos o mistério da última ceia de Jesus com seus apóstolos. Recordamos o mandamento do amor, o serviço da caridade que ele pede que a igreja faça, quando mandou os discípulos lavar também os pés uns dos outros. E também fazemos a memória do sacerdócio ministerial, mas sobretudo da Eucaristia, como um dom do amor verdadeiro de Deus para nós. Na Sexta-feira Santa, mergulhamos no mistério da morte, na escuridão do mundo, porque morre o Salvador. Mergulhamos nesse mistério e adoramos o Deus que dá a sua vida para nos salvar. A cruz se torna, por isso mesmo, um sinal de amor e de esperança para todos nós. Acompanhamos aquela procissão, recordando o momento que Jesus foi colocado no sepulcro, mas à espera da ressurreição. Na vigília pascal, com a celebração e a bênção do fogo, na escuta da palavra de Deus, na celebração da renovação das promessas do batismo e, sobretudo, na missa, na Eucaristia, nós experimentamos a força do ressuscitado. E por isso podemos dizer, ele está vivo. É a nossa luz, é a nossa purificação, ele é a vida nova, ele é a palavra eterna que nos conduz, ele é a Eucaristia, o pão vivo descido do céu. A todos, feliz Páscoa, a certeza da vitória de Jesus sobre o pecado e a morte. Obrigada, Padre Ellison. E já que a gente está falando de Páscoa, eu tenho agora uma dica deliciosa para você que ainda vai preparar o almoço deste sábado ou está pensando no cardápio deste domingo. Uma receitinha de peixe gostosa e fácil de fazer. A dica é da minha querida chefe Simone Oliveira. Pegue papel e caneta para anotar os ingredientes. Oi, Estela! Eu tô aqui e vou fazer uma receitinha para vocês de filé de pescada amarela com redução de moqueca e camarões. Vamos precisar do filé de pescada, dos camarões, sal, limão, azeite de dendê, páprica, leite de coco, alho, pimentão, tomate e cebola picados, cheiro verde, salsinha e coentro. Aqui está o prato pronto, espero que tenham gostado. Um bom final de semana a todos. Estela, muito obrigada e até a próxima. Deu até água na boca, né, gente? Que prato mais bonito, né? E tava delicioso, viu? Posso dizer para vocês. Imagina agora no horário do almoço assistindo uma matéria dessa. É de babar. Vamos ver agora uma dica da minha querida amiga Vitória Zoolo sobre as tendências de sapatos e bolsas para a gente usar e abusar durante o outono e inverno. Diga aí, Vitória!
gente, sou Vitória Zoolo e venho aqui apresentar a vocês hoje a tendência de moda da nossa estação outono. E dizer para vocês que eu estou muito feliz, Estela, em tê-la de volta nesse programa Agenda maravilhoso e mostrar aqui para vocês as tendências que vamos ter nesse outono aqui para vocês. Olha, gente, como sempre, o nosso dourado, ele não poderia ficar de fora com essas bolsas maravilhosas que você coloca qualquer tipo de roupa aqui e vai combinar com tudo. Também temos o preto que nunca sai de evidência com o seu brilho intenso. Olha para isso. Ó, bolsas onde você vai poder levar a sua vida aqui dentro, ó, com o brilho dando continuidade a tudo que você coloca e fica maravilhoso. Também temos aquelas bagzinhas onde você quer sair à noite e se sentir assim bem livre, é só jogar ela aqui transversal e ficar maravilhosa. Temos também as cores que todo inverno não pode ficar de fora, que é o nosso castor. Olha só que bolsa maravilhosa, junto aqui a nossas papete, que isso aqui é uma febre, não sai, ela entra e volta. Olha só, gente, isso aqui é muito confortável. Também temos as sandalinhas com palha. Olha só, temos também a sapatilha, que essa não pode faltar. E o principal, os retrozinhos estão de volta, gente. Olha para isso. E dando continuidade, aqui temos bastante coisa preto. Ó, esse sapato que, por exemplo, esse é um Chanel chique, onde a mulher se sente assim, maravilhosa, empoderada, mais do que o que ela é. Isso aqui, Estela, combina com você, tá, amiga? Seja muito bem-vinda nesse programa, bem aguardado por você e por muitos. E quero te desejar tudo de bom para você, meu amor. Obrigada, Vitória. Adorei as dicas e todas as mulheres que estão assistindo, com certeza, né? E os maridos e namorados também, para poder escolher a bolsa certa e o sapato que está na moda, né não? Agora eu quero mostrar para vocês um projeto que está mudando a vida da mulherada aqui em Maceió. É a Tropa de Mulheres de Elite, que pega pesado na Malhação, sempre aos domingos na Orla de Maceió. Dá só uma olhada nessas imagens que eu mesma fiz para vocês. Que bacana, né? E a energia dessa mulherada é incrível.
Eu mesma estive lá, corri para um lado, para o outro, não malhei junto com a turma, mas corri para poder fazer essas imagens e mostrar para vocês. E para falar sobre esse projeto super bacana, que completou um ano de existência no último dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, eu recebo aqui no estúdio do Agenda a idealizadora da Tropa de Mulheres de Elite, Kelly Cunha, e o personal trainer Paulo Roberto. Um prazer tê-los aqui, muito bacana, obrigada pela presença. Prazer é todo nosso, né? Prazer é todo nosso, tô muito feliz, até porque uma mulher, né, como você, também esportista, que conhece o nosso projeto, nos deu aí essa abertura para estar aqui no programa falando um pouquinho sobre esse projeto lindo que é alcançar mulheres, para dar esse start inicial na vida delas no esporte. Muito bom. Kelly, eu queria que você começasse contando pra gente como é que começou essa ideia. Foi uma superação pessoal, né? Que você passou aí por uns altos e baixos e aí foi que surgiu o Tropa de Elite. Isso mesmo. Eu estava com depressão, crise de ansiedade, procurei ajuda médica e o meu psiquiatra, no dia, disse para mim que eu só poderia fazer uma intervenção com medicação se eu tivesse uma atividade física acompanhada. E aí eu pensei, bom, eu posso ter atividade física, eu posso me medicar, mas quantas mulheres não têm esse acesso que eu estou tendo? Então, me deu esse estralo de correr atrás, de alcançar essas mulheres que não têm, né, esse mesmo acesso, e eu quis colocar elas na rua para poder fazer atividade física e sair de um lugar que eu já estive. E hoje a gente está aí alcançando elas. E na época, o médico falou para você, eu só vou passar o medicamento se você fizer atividade física. E aí foi que o Paulo entrou na parada, é isso mesmo? Exato. Foi isso mesmo, é o Paulo, um grande personal amigo, né, que foi uma indicação, chamei ele para trabalhar comigo e estamos aí juntos, né, Paulo? Se conectamos, né, aí cheguei já na tropa, vi aquele projeto lindo da Kelly e ali foi o meu primeiro lugar ali e me apaixonei logo pelo trabalho dela, tá? E aí começamos a trabalhar. E hoje você comanda, Paulo, junto com a Kelly, mais de 100 mulheres, é isso mesmo? Mais de 100 mulheres. Já tivemos tropas ali com 300 mulheres já, o nosso trabalho. E ali é só trabalhar, botar a mulherada para correr, fazer exercícios físicos. Não é só a estética, mas sim também a saúde mental delas. Muito bem. E nesse último domingo, quando eu fiz essas imagens que vocês estão vendo aí no vídeo, tinham quantas mulheres lá? A gente passou um pouquinho de 150 mulheres. A gente tem mais ou menos esse parâmetro de números para a gente poder dar também uma qualidade de atenção para elas, os exercícios, atenção de conversar, olho no olho, porque nós não somos só um projeto de exercício físico, a gente também gosta desse lado da rede de apoio. Então, esse é um número que a gente alcança para poder falar com todas elas uma por uma. Até porque a gente faz uma alusão ao militarismo, né? Então, ele canta, ele chama, tem brados de vitória. Eu vi, né, os gritos de guerra, né, que todo mundo acompanhou aí. Exatamente. Na TV, né? E é instigante, né, o que vocês vão... E as meninas vão sentindo e vão fazendo atividade, é muito legal. É, praticamente tudo voltado para elas, né? A gente tenta manter a melhor qualidade ali para elas, porque botar, a gente consegue colocar 500, 600 mulheres num evento só. Mas a gente começou a limitar, como a nossa idealizadora Kelly falou, para dar melhor atendimento e qualidade de atividades físicas para ela. E elas seguem mesmo à risca, né? Fazem atividade. Eu estive lá pessoalmente e vi que realmente todo mundo bota a perna para cima, para baixo, e agacha e corre. É uma loucura. Mas elas seguem tudo direitinho. Elas vão ali para participar mesmo. Elas dão sangue mesmo ali na hora. É um projeto só para elas mesmo. E aí a gente dá o nosso melhor. E Kelly, como é que as pessoas que estão nos assistindo podem fazer para participar dessa tropa? Porque as mulheres que estão lá, eu vi que tem gente madura, né, assim como eu, e também tem mulheres jovens, né? Isso. Vai de que idade até que idade? Vai dos 18 aos 80 anos. A gente tem essa faixa etária aí bem extensa para elas e a terceira idade está muito junto com a gente, elas participam. São as mais assíduas, né, Paulo? Exato. São as que mais participam
E abrange, né? A gente só não deixa entrar adolescente porque é um pouquinho mais pesado os exercícios. Mas se tiver acompanhado com a mãe ali, dos 16 aos 18 a gente deixa acompanhado com a mãe. E é só falar com vocês pelo Instagram para poder participar da tropa. Isso, no nosso Instagram tem um link na bio. Se clicar ali já vai ser direcionado automaticamente pro nosso grupo privado. Isso, da Tropa das Mulheres de Elite. Que bacana. E quando é que vai ser a próxima edição? Já tem já a data marcada aí já para nossa próxima edição. A agenda já está até liberada no Instagram. Já dia 7, já domingo. Já estamos aí na aula novamente com o encontro do Marcos Corais aí com as meninas novamente. Então, 7 de abril, hein, gente? Vamos anotar na agenda que até eu, se eu tiver com a agenda livre, com certeza eu vou participar. É um dia antes da minha... que eu vou tirar uns diazinhos pequenos de férias. Exato. Muito bacana. E não precisa ter medo, tá, de participar. Tem muitas mulheradas que acham que é pesado. Não, lá vai ser acolhida. Esse é o projeto. Acolhimento das mulheres, tá? Ah, eu tenho medo, eu não consigo fazer. Não, a gente tem sempre um ditado. Quem está junto, chega junto lá. E é importante lembrar que como vocês fazem a atividade, né, ao debaixo do sol quente e tudo mais, as meninas usam viseira, boné, tem que usar protetor solar. Isso mesmo. Tem hidratação também, né, que vocês fazem a distribuição de água também. Sempre, dois pontos de hidratação. A gente antes, um dia antes, passam para elas o procedimento pro dia quando for, tá bem preparada, tal, tá, hidratante, protetor solar, tudo que for necessário para proteger elas, a gente já passa um dia antes. E é importante também comer, né, antes da atividade física, tem isso também? Isso, fora que a gente tem a nutricionista que faz o acompanhamento, que ela uma semana antes também, ela coloca nos stories, no feed, qual é a alimentação adequada para aquela semana anterior que antecede, né, o projeto, para estar se alimentando direitinho, para no dia ela estar tudo ok e conseguir participar do evento 100%. E também temos a nossa psicóloga. Sim. E, isso mesmo. E ela está também ali porque para poder ajudar a mulherada, para dar essa rede de apoio, para estar com a gente, porque não é só alimentação, não é só o exercício físico, que também é o mental. A gente abrange aí esses pontos para as mulheres. E você acaba até percebendo, né, Kelly, que cada mulher que chega lá, chega com uma história de vida, muitas vezes até parecida com a sua, né, que foi de superação. Pior. São mulheres que se separaram, às vezes, do marido, ou que perderam um ente querido, ou que está enfrentando a menopausa, né, que não é fácil, a gente começa a ter essa borbulha de hormônios e tudo mais. Isso mesmo. Não é isso? Isso mesmo. E acaba a testosterona, às vezes, fica embaixo. E a atividade física, gente, é um santo remédio natural. Não é isso mesmo? Fala pra mim. Exato, exato. A gente usa muito atividade física, não só pra parte estética, né? Como já foi falado já. Saúde mental, o bem-estar da mulherada, porque muitas não conseguem pagar, como a nossa Kelly falou, uma academia, um professor, né? E na Tropa das Mulheres ela vai ter tudo isso voltado para elas. Fora que, né, durante a semana a gente passa dicas de atividade física, a gente está sempre postando lá como se tratar, né? Como manter um bem físico ali, mental, tá? E até estética mesmo. Acabou virando uma família, né? A Tropa de Mulheres de Elite. Demais, muito, muito mesmo. Até porque nós temos mulheres em várias condições. Isso. Né? Tem várias mulheres ali que já praticam atividade física, que estão com a gente, que já são maratonistas, enfim, atletas profissionais. Mas a gente também tem mulheres que estão fazendo tratamento contra o câncer, tem mulheres com HIV, tem mulheres que já foram mutiladas, tem todo tipo de mulher. Então a gente realmente cuida de cada uma, cada mulher especificamente, com o seu probleminha, a gente abraça e a gente tem essa rede de apoio de todo o nosso coração e olhar. E tem mulheres também que enfrentaram ou enfrentam a violência doméstica também? A maioria. Com certeza, né? A maioria. E ali é um momento que ela tá cuidando dela, né? Tá colocando o corpo para funcionar, tá vendo que o corpo tá ficando mais legal também, isso, né? Tá tomando até um sol, um bronzezinho, né? Não deixa de tomar. Elas renovam, né? Porque além de ela sair daquele ambiente dela de casa, né? Que é só casa, filho, marido, cozinha, elas começam a conhecer já outras mulheres que praticam atividade física, elas começam
a ver como é a vida saudável, né, de exercícios físicos na vida dela. E muitas conseguem sair desses lugares aonde elas estão, que às vezes é só necessário voltar a se olhar, o olhar para dentro, sim, delas, né? Às vezes está ali dentro daquela situação e está tão acomodada, já acha que aquilo ali é normal e não é normal, né? Então, quando ela começa a se enxergar, praticar exercício físico, o corpo mudar e muita coisa começar a mudar dentro dela, ela já fala, opa, isso aqui já não me pertence mais. É a hora que ela começa a mudar a vida dela. Então, vamos reforçar para quem está em casa, quem está nos assistindo aí também pelo YouTube da TV Ponta Verde SBT, como é que faz para participar da tropa de mulheres de elite, que eu também acabo fazendo parte, viu? Não tem jeito. Já um namoro aqui para fazer essa entrevista já tem quase um ano, né, Kelly? É verdade, como tem é um que ano. As pessoas podem... Passa o Instagram para a gente de novo, por favor. Tropa Underline das Mulheres de Elite. Tropa Underline das Mulheres de Elite. Vocês estão vendo aí no vídeo, né, o arroba, para poder participar também desse grupo que é tão bacana. Isso mesmo, é só chamar a gente no direct, vai ter a nossa diretora-geral, Araci Soares, também conversando com as meninas. Eu também respondo para elas, o Paulo lá no grupo, tá todo mundo interagindo com elas. No grupo a gente faz esse tratamento tete a tete com elas, porque a gente quer falar diretamente com cada uma delas. Obrigada, Paulo. Obrigada, Kelly. Obrigada. Pela participação aqui no Agenda, trazendo aí essa dica inspiradora para todos nós. Muito obrigada. Tá joia? Obrigada. É isso aí, hein, gente. No dia 7 de abril, todo mundo junto lá na Tropa de Mulheres de Elite. E já que a gente está falando de atividade física, eu, que adoro uma aventura, fui fazer um mergulho na Praia do Francês, em Marechal Deodoro. E eu mostro tudo agora para vocês. Começamos amanhã muito bem, já vimos arco-íris no caminho para cá, para o francês, e olha só aonde nós estamos. Já choveu um pouquinho, mas o sol já apareceu e olha só, estou no meu destino preferido de Alagoas, né? A Praia do Francês. E hoje vai ter mergulho nesse local incrível, uma especialista no assunto. Vocês vão acompanhar tudo comigo. Vamos embora! Mergulho começar, vamos pegar as instruções para que tudo corra legal, né? Legal, perfeito. Simbora. Então vamos lá, a gente gosta de explicar, a primeira regra do mergulho é respirar o tempo todo, certo? Então durante todo o mergulho a gente vai respirar, puxar, bem tranquilo. Quanto mais tranquilo você conseguir, melhor fica o mergulho.
Maravilha, topíssimo. Aventura incrível, valeu super a pena, vale super a pena, né? Você vê um paraíso desse, né? Eu já amo o francês daqui, ó, com o pé na areia. Agora, lá debaixo da água, incrível, experiência maravilhosa. Gratidão, Flavinha. Obrigado também, obrigado aí pela oportunidade de mostrar o nosso dia a dia aqui no francês. É muito gostoso, na verdade, a gente poder levar, né, as pessoas para conhecer esse meu mundo, não é só meu, né, mas que é um mundo a ser explorado. E obrigado aí também pela oportunidade de poder incrível, mostrar. Incrível, né? Vocês acompanharam aí nas imagens, né? Vários corais, peixinhos de diferentes formatos, alguns lindos, maravilhosos, a maioria, claro, e outros estranhos, né? Como o morcego. O peixe morcego, isso. É, ele não é muito sociável, não, mas a gente chegou pertinho dele, né? Valeu demais, incrível a experiência. Amei. Beijo. Que delícia de mergulho, né? Que mar é esse do francês? Começamos o programa com Maragogi e agora mostro para vocês essa beleza do francês. A gente mergulhou 7, 8 metros de profundidade. Beijo, Flávia. Eu amei. E vocês viram, né? Uma mulher instrutora de mergulho. Arrasando. Nós estamos arrasando mesmo. E quem está aqui em Alagoas curtindo esse feriado prolongado é o arquiteto Maurício Arruda, que participou de um evento voltado para o setor de arquitetura. E eu, que não sou boba, não perdi tempo e fui bater um papo com esse expert, que tem mais de 24 milhões de visualizações só no YouTube. Vamos ver? Maurício Arruda, em Maceió, é claro que eu não poderia perder de jeito nenhum essa oportunidade para bater um papinho com ele nesse evento da Casas Jardim e da Coral. Maurício, conta para mim, encantado com Alagoas, já estou sabendo que você está indo para a Ilha do Ferro, vai passar o fim de semana, o feriado por lá? Sim, eu amo esse estado, eu acho que tem um dos artesanatos mais lindos do Brasil inteiro. Tem muita coisa bonita no Brasil, mas realmente aqui a gente tem, vocês têm, né, uma riqueza de artesanato incrível. Eu já fui para a Ilha do Ferro e agora vou aproveitar essa palestra para o feriado e para ir pra lá de novo. Vai curtir então o Rio São Francisco. Isso. E aquele local maravilhoso. Exato. Que só Alagoas tem. Você já foi? Já fui para lá. Eu sou mineira, mas já tô 20 anos quase aqui em Alagoas. Então tá. Já sou apaixonada por esse estado aqui, que tem belezas incomparáveis, não é não? Sim, é. Não, é incrível. E o Rio São Francisco, ele é emocionante mesmo. Na verdade, eu vou primeiro passar por Penedo, que é uma cidade também que eu fiquei encantado, que é uma cidade barroca, no Nordeste, de frente para um rio, é uma energia incrível. E aproveitando uma viagem como essa, você acaba se inspirando com tanta beleza aqui no nosso estado? Demais, eu estou indo exatamente para isso. Estou indo para rever de novo os artesãos que eu admiro, que acabaram virando amigos, ver o que eles estão produzindo hoje. Esses dias me perguntaram, você vai para Milão? Daí eu falei, para a Feira de Milão, né? Para quem não sabe, uma feira muito importante, mundial. Claro. Eu falei, não, vou para Ilha do Ferro. E de inspiração também, né? É, né? Eu falei, não, vou para Ilha do Ferro. Você está mais esperto, então, porque você está valorizando, né, o nosso destino mesmo, nacional, e as belezas do nosso país, não é isso? Eu acho que é muito inspirador. E você pretende levar obras, coisas de artistas, porque ali você tem muita gente que trabalha com madeira, muita gente que trabalha com barro. Bordado, e assim, é. Pois é, o filé, lindo, tem é. O filé, tem o singeleza, que eu não Isso. sei se você conhece já. É o Boa Noite, é também. Também é. Conheço tudo. Eu acabo colecionando algumas coisas, levo coisa para cliente, eu monto um acervo e não tem como passar a Ilha do Ferro e não levar alguma coisa. Verdade. Então, bem-vindo a Alagoas. Obrigado. Parabéns pelo seu trabalho maravilhoso. E o anfitrião, né, dessa noite tão gostosa com Maurício Arruda, tá aqui comigo, Luiz Jardim, que dispensa a apresentação. Luiz, por que você resolveu trazer Maurício, a Coral? Conta pra gente, que evento é esse? Prazer estar com você aqui, viu? Mas na realidade, todo ano a gente faz mais de um evento com o pessoal de arquitetura, de ambientação, procurando atualizar. As fábricas sempre têm um lançamento da cor do ano e a gente procura trazer esse evento o mais cedo possível. Então, esse ano a gente está lançando essas paletas de cores da Coral e ninguém melhor do que o Maurício, que é uma pessoa muito bem reputada e muito comentada no
Brasil inteiro. Eduardo, vocês estão trazendo paletas de cores diferenciadas nesse evento, né? Conta pra gente, a queridinha, por acaso, é essa aqui? Lugar de afetos. O nome já é aquecido. É, a missão da Coral é levar cor pra vida das pessoas, né? E a gente sabe que é um grande desafio, às vezes é até um grande dificuldade do cliente escolher qual a cor que ele vai querer usar. Então, pensando nisso, a gente tem um centro de estética, né? Que é um local onde a gente faz vários estudos para ajudar nosso cliente, o consumidor final, a escolher qual a cor, né, qual a cor de tendência, qual a cor que ele vai usar. E aí esse estudo a gente já tem 21 anos. A gente já vem construindo essa história há 21 anos e todo ano a gente lança 3 paletas, 4 paletas de cores e a gente escolhe qual a cor que mais representa aquele ano. Então, durante esses 21 anos a gente vai ter uma cor que representa, né, o ano. E isso vai ser impactado de como é que está o cenário econômico, influenciado pelas guerras, influenciado pela própria pandemia que tivemos agora, né? Então, isso retrata muito como é que está o cenário econômico, social, político daquele momento. E a gente está vindo aí de vários acontecimentos, né? Tivemos aí pós-pandemia, tivemos aí agora a guerra, né, que está situada na Ucrânia. Então, isso acaba impactando nas pessoas. E isso reflete o comportamento que ela está. E pensando nisso, nossos consumidores, eles estão cada vez mais buscando esse lugar, buscando esse caminho, essa transformação. E por isso esse por lugar isso de nome afeto. É lugar de afeto. Perfeito. E aí, nessa cor do ano do lugar de afeto, ela permeia 3 paletas, que aí pode ser a paleta do pertencimento, a paleta do autoconhecimento, que é exatamente esse resgate do nosso íntimo, o resgate da nossa memória afetiva. E são tons mais claros, traz aquele aconchego. Isso, tons terrosos, tons mais claros, tons mais saturados, que a gente fala, né, são cores mais vibrantes. E aí a gente ajuda o nosso consumidor a definir como é a decoração dele, né, dentro dessa paleta que se resume a 36 cores. Muito bom, né, saber as tendências das cores que vão estar em alta aí na arquitetura, né? E o Maurício, que não é bobo nem nada, foi para a Ilha do Ferro, né, e está passando feriado lá. Que delícia! Muito bom. Eu aproveito para relembrar vocês que o nosso programa, desde a primeira temporada, dá espaço aos artistas plásticos. Aqui atrás de mim, vocês podem admirar a pintura da pernambucana Bárbara Ombach, que mora aqui em Maceió e já expôs suas obras em Paris, na França, e em Barcelona, na Espanha. Também temos esculturas do meu querido amigo Valmir Reginaldo, que é de Agrestina, Pernambuco. Temos lá na estante Game of Thrones, o gato aqui na mesa, e a minha Pug Bell, minha companheira, aqui do lado. E eu aproveito, gente, para mostrar para vocês um vídeo que o Valmir postou essa semana nas redes sociais dele e que eu também compartilhei, mostrando esse trabalho incrível da confecção da escultura da Bel, que é feita de sucata, como todas as obras dele. Se você quer expor suas obras aqui no programa, é só falar comigo pelo meu Instagram, Estela Nascimentos, com um S no final, tá certo? Se você tem quadro, se você tem escultura, se você quer mostrar sua obra de arte, é só falar com a gente para mostrar aqui no programa, que acaba funcionando como uma galeria, tá bom? E agora é hora da nossa agenda cultural para o fim de semana. Para quem gosta de pagode, hoje acontece o De Casa, um show com Bruno Guedes, ex-vocalista da banda Jeito Moleque. E para completar a noite, também tem a apresentação do Bruninho e Pagode Caseiro. O show acontece a partir das 10 da noite, lá no Oráculo. E amanhã você pode celebrar a Páscoa em grande estilo
no restaurante Maindu, que fica dentro do Hotel Mercury Maceió Pajuçara. O restaurante preparou um cardápio especial, cheio de sabores e tradições que vai encantar o seu paladar. Lembrando que o restaurante também conta com o espaço Kids, uma programação perfeita para toda a família, não é não? Reserve a sua mesa através do WhatsApp 82 99985-3277 e garanta uma incrível experiência gastronômica. E no Maceió Shopping tem uma programação especial para a criançada hoje e domingo, com oficinas de pintura facial, customização de orelhinhas e oficina de chocolate para a criançada personalizar o próprio ovo da Páscoa. Além disso, o shopping também vai receber a visita do Coelhinho da Páscoa. Você não pode perder, né? E já no Parque Shopping, amanhã, dia 31, a criançada vai poder participar de uma divertida caça aos ovos de Páscoa e entregar brindes com a participação do Coelhinho da Páscoa e sua turma. Os ingressos são gratuitos e, para participar, basta se cadastrar no aplicativo Multi. Uma ótima dica para aproveitar esse domingo de Páscoa e fazer a alegria das crianças, não é mesmo? E hoje vai acontecer na cidade de Paripueira o Arrastão da Semana Santa, que esse ano conta com o show do Piscirico. A festa será realizada daqui a pouquinho e a concentração já está acontecendo na Praça do Norte, de onde o trio elétrico segue pela Avenida Antônio Reinaldo até a Orla Municipal. O Arrastão promete ser uma verdadeira celebração da alegria e da cultura baiana. Então prepare-se para uma tarde de muita música, dança e diversão. Ainda dá tempo, corre para lá, tá bom? E uma das principais revelações do humor nacional, o pernambucano Welson Nunes se apresenta em Maceió na próxima segunda-feira, dia 1º de abril, com seu show de stand-up comedy. O espetáculo tem uma hora de duração e promete arrancar muitas risadas do público através das reflexões sobre a jornada de um nordestino. O show acontece no Patronum Bar Café, no bairro da Jatioca. E na próxima sexta-feira, 5 de abril, o Sebrae realiza a palestra Vozes do Empreendedorismo. O evento conta com a presença de mulheres empreendedoras no ramo de oficinas e autopeças, que apesar das adversidades, se destacam no ramo. Essa é uma ótima oportunidade para se conectar com outras mulheres de negócios e fortalecer a sua rede de contatos. O evento acontece às 18h na sede do Sebrae, que fica no centro de Maceió. As inscrições são gratuitas através do site doit.com. E o Senac está com inscrições abertas para cursos gratuitos. São mais de 930 vagas para vários cursos, entre eles maquiador, operador de caixa, inglês básico, atendente de farmácia e muitos outros. Uma ótima oportunidade para quem quer se especializar em alguma dessas áreas e ainda ter a chance de entrar no mercado de trabalho. O edital você confere no site do Senac, al.senac.br. Ele é alagoano de Delmiro Gouveia. É pastor, cantor e compositor. E tá fazendo sucesso nas redes sociais. A música que eu mais gosto é A Questão de Tempo, que tem mais de 105 mil visualizações só no YouTube. Dá só uma olhadinha no trecho que eu separei para vocês do Rafael Fernandes. E de algum jeito estás perdendo a fé. Se esqueceu de quem te põe de pé. É só questão de tempo pra eu acalmar o vento. E é com ele que hoje mora em Anápolis, Goiás, que eu vou bater um papo aqui no estúdio. Rafael Fernandes, que prazer tê-lo aqui. Prazer todo meu, Estela. E eu falei lá no início que você é uma festa. É um prazer assistir você. A gente estava ali nos bastidores e eu fiquei pensando, quando chegar na minha hora, eu vou ficar muito à vontade com ela. Muito bom mesmo. Rafael Fernandes já é meu telespectador, né, pelo YouTube, lá de Anápolis. E o pai dele, aqui pastor Marevaldo, aqui em Alagoas. Exatamente. Não é não? E quero parabenizar também uma agenda, viu? Uma energia, uma positividade pessoal
que a gente sente de casa. É incrível, a energia aqui é muito boa. Você viu que aqui o estúdio já parece uma sala de casa para poder receber vocês. Já estou à vontade. Que coisa boa. Então, já que você está à vontade, vamos mostrar para o pessoal que está em casa um trechinho dessa questão de tempo ou música linda, que eu adoro. Vamos sim, essa música tem muita história. Por que esse medo? Tanto desespero. Não é pra parar. Retrocesso, nem pensar. Perguntas tens feito e de algum jeito estás perdendo a fé. Se esqueceu de quem te põe de pé. É só questão de tempo pra eu acalmar. Eu sei que está doendo. Eu sinto e estou vendo. Enquanto cuido, teu trabalho é descansar em mim. Por aí vai. Que coisa linda. Conta pra mim a história dessa música, né? Como é que surgiu? Sim. Essa música surgiu, Estela, devido a uma crise de ansiedade que foi desenvolvida em mim ao longo do tempo. E eu estava com um problema sério de insônia. E já eram 3 da manhã. Eu falei, o que é que eu vou fazer para conseguir relaxar? Aí corri. Vou escrever música. Não, vou escrever música. Meu passatempo favorito é escrever música. Corri lá para o quarto, peguei o violão, a caneta. E Deus foi me dando essa canção. Confesso a você que eu não esperava a proporção que ela tomou, porque alcançou já 10 países, já fiquei sabendo por outras pessoas, veio informação para mim. E lugares que eu nunca fui, como Camboriú, minha música toca lá na rádio. E eu fiquei muito feliz com cada notícia que chegou até mim através dessa canção. E os testemunhos imensos através dessa canção. Porque ela toca, né, a gente. Né? Quem é que não teve, né, uma crise de ansiedade ou que passou por alguma situação, né? Exatamente. E quando escuta uma música, a música gospel tem isso, né? Tem. De trazer conforto pra gente por alguma situação que você tá passando ou que você já passou, não é isso? É isso. O poder da canção é tocar a alma. A função dela é tocar a alma. Você percebe que quando o ambiente tá um pouco barulhento, ou tem alguém inquieto, quando começa alguém a cantar, realmente uma canção que veio da alma, começa a mudar o ambiente, você começa a relaxar, você começa a sentir e emanar energias boas também. Porque a canção acaba sendo também uma oração, né? Sim, não deixa de ser. É uma oração. É um momento que você está conversando com Deus. Exatamente. Na crise de ansiedade, eu estava sem fôlego, eu estava agoniado, com arritmia cardíaca, e eu pensei, meu Deus, o que é que eu posso fazer? Quando comecei a tocar, era como se Deus falasse comigo nessa canção. Então eu escutei a voz de Deus falando para mim, ei, é só questão de tempo. Calma. Isso, respire, garoto. Respire um pouco, porque vai passar. E quando terminou a canção, houve um alívio instantâneo em mim. E eu não tinha pretensão em gravar essa canção, mas depois mostrando aos familiares, grave. Gravei e tomou a proporção que tomou. Que bacana. Sim. E você acaba ajudando outras pessoas, né? Através dessa canção. E também a gente acompanha teu Instagram, né? A gente se segue, né? Se admira. Graças não a é Deus. Isso? Sim. E aí você acaba ajudando outras pessoas, né? Porque você conversa, tá sempre passando palavras positivas, essa coisa da superação. E é o que todos nós precisamos. Exatamente. Eu acredito que o que falta hoje no mundo são mais pessoas boas. Você consegue entender? Claro, com Porque certeza. Porque quando eu, Estela, e todo meu coração, quando eu gravo lá os meus vídeos, que são curtos, mas são de coração, sabe? É original o meu vídeo, eu não copio de ninguém.
eu sinto que vai chegar no coração certo e a pessoa certa vai olhar com um olhar de satisfação e dizer, caramba, Deus falou comigo. Era isso que eu precisava ouvir. E tem muitos relatos que chegam, sabe, no meu direct, das pessoas agradecendo. Até teve um caso de uma pessoa que estava com depressão e disse, cara, você não tem ideia do que eu ia fazer hoje comigo mesmo. Mas através de um vídeo seu, uma palavra... Mudou de ideia. Mudou. Virou a chave na cabeça. Bacana. E mudou completamente. Que legal. E vamos aproveitar então que você está aqui comigo para mostrar mais um talento do Rafael Fernandes? Vamos sim. Então vamos embora. Essa música, Estela, eu compus na pandemia. Estava preso, né? Todo mundo em quarentena. Com tempo livre, né? Muito tempo livre, né? Ninguém aguentava mais assistir televisão, né? Ou mexer na internet, porque a gente queria ver gente, queria tocar as pessoas, queria... Aí Deus me deu essa canção, que ela se inicia falando, filho, se lembra que eu sou Deus. Como quem diz de novo, se acalme. A ansiedade de novo, Estela, tá vendo? Maravilha. Filho, se lembra que sou Deus. Filho, eu cuido do que é meu. Aí Deus disse pra mim, Estela, pra que esse descontrole, se eu estou sobre o controle de tudo, de tudo. Não te deixo, te protejo, sou eu mesmo. Sempre cuido, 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 cuido. Quando é que você vai compreender que tem que confiar em mim? Tô emocionado aqui, ó. Quando é que você vai compreender que eu tô cuidando de tudo? Aleluia! Consigo sentir Deus aqui muito que forte. Que maravilha! Eu também tô arrepiando aqui. Eu sinto Deus em você. Tô mesmo, que bom, que eu, bom. Eu que vejo bom. Deus em você. Gratidão, Estela. Gratidão. Amém. Obrigada, obrigada Amém. Mesmo. São quantas composições já, Rafael? Estela, se não me falha a memória, são 54 composições que eu tenho. Olha só! É, gravei alguns já gravei um CD também, aí fiz mil cópias no início, vendi todos em menos de um ano, fiquei super feliz, empolgado. Dei um tempozinho assim, uma pausa, mas já estou tomando atividades novamente. E se Deus quiser, vai vir novidade por aí. Eita, já vamos trazer novidade aqui para a agenda. Vamos sim. Agora, você começou cantando na igreja, né? Exatamente. Indo para a igreja com a sua família. Exato. Eu nasci, meu pai já era pastor. Eu cresci, meu pai sendo pastor, minha mãe pastora. Então, com 5 anos, meu pai já me colocava em cima da cadeira e eu já cantava lá, tal, errando a letra, mas ele, sabe, incentivava. Com 9 anos, eu comecei a cantar. Aos 19, ó, muito tempo depois, né? Gravei o primeiro CD. Aí foi uma benção, um sucesso aqui, na região mesmo. Uhum. E todo mundo gostou muito, me parabenizou. Aí deu mais força, né? Você sabe que a gente... Quanto mais escuta que tá ficando claro, bom, é que a gente corre atrás e diz... Quer fazer mais. Eu quero dar melhor do que eu dei. Você tá entendendo? E essa canção, Questão de Tempo, assim, ela mudou a minha vida. Totalmente. Através de ansiedade, veio ela, né? Sim. Veja, Deus colocou algo desafiador na minha vida, e para você também que tá ouvindo a gente aí, desafiador, que foi a ansiedade, eu passar por tudo isso. Acredito que muita gente está passando, né? Com certeza. Por essa ansiedade, mas não é o fim, não. Sabe? Eu tenho uma frase que eu gosto muito. São momentos de ansiedade, né? A gente tem que falar assim. Exato. Né? A gente passa por momentos de ansiedade. Exato. E a gente tem que aprender a viver com isso. Exatamente. Né? Porque a gente é ansioso por natureza, né? Por natureza, sabe? Uns mais, outros menos. Alguns se desconectam, às vezes, um pouquinho. A ansiedade é reação normal, natural do nosso corpo. Sim. E ela está relacionada a preocupações e medos. Todos nós temos medos e preocupações, né? Sim. Mas tudo que é em excesso, aí acaba transformando fazendo em... mal. Exatamente. Aí vem a ansiedade.
Porque até a parte boa em excesso não faz bem, né? Não faz. Você tem que ter um equilíbrio, tem que ter um controle, né? É verdade. E você continua, e lá em Anápolis, você também tem, você é pastor. Sim. E você canta também nos cultos, como é? Canto nos cultos, eventos também, sou convidado para cantar, já cantei em vários estados, graças a Deus. Com pessoas também de nome grande, a gente fala assim na igreja, no meio gospel. Sim. E graças a Deus, o menino do sertão, de lá de Delmiro Gouveia. Não é, fazendo bonito, né? Do sertão de Delmiro Gouveia. E eu fico feliz, sabe, Rafael, de trazer cada pessoa que a gente bate papo, que conversa na rua, né? E traz assim, que são inspirações, né, para quem está nos assistindo, né? Porque a vida já está tão dura. Muito, né? Dura. Cada um tem uma história de vida. E todo mundo, às vezes, fica olhando para a grama do vizinho e fala, nossa, a vida daquela pessoa ali é muito fácil, muito tranquila. Muito, E cada um tem os seus conflitos internos, né? Exatamente, conflitos internos. Essa é a palavra todos nós temos, sabe? E quando aparece uma pessoa para fazer a diferença no mundo, já é o suficiente. O seu caso. No nosso, já faz muita diferença. Acredito que nesse sábado já faz diferença na casa de qualquer pessoa assistindo esse programa. Com certeza, na minha já está fazendo. Na minha também. Para a gente encerrar, né, a sua participação e encerrar o programa também, vamos aproveitar que amanhã é domingo de Páscoa, certo. Nós estamos nesse feriado aí prolongado, né? Eu queria que você deixasse para os meus telespectadores do Agenda, para os nossos internautas também da TV Ponta Verde, SBT, né? Uma mensagem. Sim, né? Claro. Da ressurreição de Cristo aí, né? Sim, com toda certeza. Sabe, Estela, eu acredito que essa é a época que os corações estão mais quebrantados, sabe? Porque a intenção é o nosso Cordeiro, é o nosso Cristo. A Páscoa é totalmente voltada para Ele e por Ele. E o que eu gosto é o período, sabe? Do domingo que antecedeu a morte e a ressurreição dele até a chegada do outro domingo. E eu estava pesquisando e estudando e eu vi que no domingo, Estela, ele foi aclamado pelas pessoas em Jerusalém, sabe? O domingo de Ramos. Sim. Todo mundo glorificou a ele, exaltou. Aí na segunda, Estela, ele foi até Betânia ver Lázaro, Marta e Maria. Aí Maria vai e unge os pés dele. Na terça-feira, ele juntamente com os discípulos vai e amaldiçoa a figueira, porque a figueira não estava dando fruto. E aí a gente tira uma lição, vamos dar fruto, que a gente é árvore boa. Na quarta, ele faz milagre. Na quinta, ele vai com os discípulos para fazer a Santa Ceia. Olha que coisa linda. A última ceia do nosso Cristo, com os discípulos. E na quinta, na mesma quinta, ele é traído por Judas. Com um beijo, por causa de 30 moedas. Ele é preso na quinta, apanha da quinta da noite até a sexta de manhã, por dois guardas romanos. Na sexta ele morre, é crucificado. No sábado há um silêncio, mas no domingo, pela manhã, de madrugada, o Cordeiro ressuscita sendo um leão. E a nossa esperança é isso. O nosso leão ressuscitou e ele está disposto a fazer de tudo para ver você sorrindo e você sorrindo. Amém? Amém. Que maravilha. Gratidão, Rafael, pela sua participação. Obrigado, aqui no Agenda. Vou me despedir do público. Sim. Enquanto isso, eu já quero que você comece aí a cantar para a gente terminar esse Agenda, né, com essa energia boa, sim, com essa positividade isso, no ar, isso, né? E emanando tudo isso para quem está nos assistindo. Eu tenho certeza que quem está do outro lado aí está sentindo Deus na vida, sabe? Maravilha. Ô, glória. Todos nós. Amém. Obrigada, amém. É isso, né, gente? E o Agenda deste sábado chega ao fim. Obrigada pela sua companhia, tá certo? Mais tarde, às 7h30 da noite, você já sabe, tem Ponto e Contraponto comigo. Uma entrevistada super bacana. E no próximo sábado eu volto com mais um Agenda para você. Tchau, tchau. Vamos terminar o programa com mais Rafael Fernandes. Vamos aproveitar esse cara aqui. Sua morte ali na cruz, carregando a minha dor, você se expôs por mim. Se entregou em meu lugar
e me deu uma nova chance. Eu vou recomeçar. Ó, vou deixar na cruz tudo que passou, tudo que ficou pra trás. Olho pra você, corro pra você, seu amor me chama. O amor dele me chama todos os dias. Sua morte ali na cruz, carregando a minha dor, você se expôs por mim, se entregou em meu lugar e me deu uma nova chance. Eu vou recomeçar. Sábado de recomeço, né? Vou deixar na cruz tudo que passou, tudo que ficou pra trás. Tá entendendo? Olho pra você, corro pra você, seu amor me chama.